Olá, bom dia a todos. Acho que a gente já está pronto para começar. Só a apresentação aqui que eu estou aguardando para colocar para vocês, mas antes que a apresentação aqui apareça, eu vou me apresentar rapidamente. Meu nome é Hugo Molinari, eu sou pesquisador aqui na Embrapa Agroenergia. Já trabalho com o tema cana há mais de 14 anos, né? Aqui na unidade especificamente, a gente trabalha com vários temas. Um desses ativos e essas tecnologias que eu vou apresentar é a questão de resistência a insetos, praga e herbicida, mas a gente trabalha com outras temáticas também, para melhoria de biomassa, enfim, acúmulo de açúcar em cana, todos voltados então para a cultura da cana. Bom, vamos iniciar então a apresentação. Antes de começar a apresentação, eu queria fazer aqui um grande agradecimento, né, ao nosso parceiro, a Pangeia Biotech, na presença, então, do CEO, né, o Paulo De Luca, né, que é o nosso grande parceiro, tanto nesse projeto com essa tecnologia, essa primeira tecnologia, né, que eu vou apresentar para vocês, quanto num segundo projeto, que é a segunda tecnologia, que eu vou mencionar um pouquinho mais adiante, né? Que é o segundo projeto feito em parceria conosco aqui, via financiamento da Embrapi. Bom, em relação a essa tecnologia, qual que é o grande problema e qual é a oportunidade que a gente viu em relação a essa questão da broca, né, que é o primeiro alvo nosso. A broca da cana, ela é a principal praga da cultura, né, sendo que a lagarta, né, lagarta de Atreia sacaralis, ela se alimenta primeiramente, então, da folha, né, da cana, ela começa a raspar a folha, depois ela penetra, né, mais abaixo, né, no colmo, e forma galerias, e com isso causa os danos, os grandes danos que todo o setor, né, boa parte do setor já observa, né, e é muito difícil, assim, a implementação e o controle, né, da broca da cana. Existem vários métodos, tanto químicos quanto biológicos para tratar, mas isso não é um trabalho muito fácil, né, porque demanda uma série de questões de restrição climática para aplicação, maquinário específico, enfim, o controle não é tão efetivo, né. Além disso, né, a broca, ela tem um alto custo, né, para o produtor, né, perdas enormes, né, isso é um problema sério que, na verdade, o produtor tem que conviver, porque a broca está presente em 100% das áreas, né? Então, ela causa perdas agronômicas, perdas industriais importantes, né? No processo de eficiência industrial, as perdas chegam a 2%, né? Questão agronômica, né, perda de peso, tombamento, coração morto, que é a principal visual, né, que você observa, enfim, aí abre caminho para outras micro-organismos oportunistas, então outras doenças também ocorrem, enfim. É uma série de prejuízos para o controle, então, dessa praga. E o que que é essa tecnologia, né? O que que é essa tecnologia que a gente vem desenvolvendo em parceria com a Pangeia Biotech oferece? Ela oferece benefícios na proteção da cultura, né? Contra a lagarta, contra os danos que a lagarta causa, que eu mencionei anteriormente, né? Então, com isso, você tem benefícios como economia no custo de aplicação de inseticida, se esse for o uso, né,
se essa for a metodologia de controle da usina. E também, na parte industrial, quando esse material vai para a indústria, melhora a qualidade na extração e também no processo de fermentação para produção, tanto de açúcar quanto de etanol, né? Além de uma série de benefícios, de redução de custos, e também o produtor, como eu mencionei, né, tem dificuldade por restrição climática, enfim, do controle da broca, a planta, né, essa tecnologia onde a planta produz a toxina que protege ela, isso vai ocorrer durante todo o ciclo da cultura, né? Então, seria um controle de 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, é um controle bem eficaz em toda a planta e a produção é contínua, né? Bom, essa então foi a introdução para a questão da broca. Além do controle da broca, né, essa tecnologia, a gente combinou ela com a resistência à herbicida, né, para controle, então, de plantas daninhas na lavoura. Aqui eu coloquei só um dado, assim, bem importante, né, de perdas de produtividade na cultura. Não só na cana-de-açúcar, mas também em outras culturas, o que realmente causa de perda com planta daninha quando você não faz o controle corretamente. Por exemplo, aqui tem dados de cana com 85% em perda, soja 95%, isso lógico, grande infestação, quando você não faz controle, depende, lógico, de determinadas áreas onde tem maior infestação. Mas você pode ver aqui o grande problema que é, né? Milho, arroz, aqui, perdas grandes também. Aqui eu só dei o exemplo da grama seda, né, que está presente nas principais, uma das principais plantas daninhas da cana-de-açúcar. Então, esse também é um problema, e o manejo adequado das plantas daninhas no campo permite com que o produtor tenha ganhos em produtividade também. Então, essa tecnologia, ela permite com que a cana ela tenha resistência ao herbicida glifosato e possa se fazer uso melhor, né, do manejo para controle de ervas daninhas e diminuição, né, de perdas em produtividade, porque a erva daninha ela vai, a planta daninha ela vai roubar nutrientes do solo e também a água, ela é um competidor ali para aquele cultura, né, alvo. Bom, aqui mais um pouco sobre benefícios, então, da tecnologia. Então, a gente teria maior eficiência no controle de plantas daninhas, menor número de operações agrícolas, porque você teria uma aplicação, já seria suficiente para suprimir as ervas daninhas que crescem na entrelinha da cultura, né? Enfim, e um benefício menor, menor custo de produção por tonelada, né? Por área. Aqui eu tenho um exemplo, só para mostrar, né, da cana BT comercial, a cana do CTC. Então, a primeira cana comercial no mundo foi a cana do Centro de Tecnologia Canavieira. Aqui eu coloquei um exemplo do slide da CTC 20 BT, foi a primeira cana, né, liberada comercialmente, 2017, e mostra claramente a eficiência do controle pela proteína CRI, né? Aqui a gente tem uma redução muito drástica, é lógico, o índice de infestação de broca aqui está bem alto, né? Em torno de 7%, mais de 7%, e uma redução quase zero, né? E essa cana comercial, além da CTC 20 BT, também tem a CTC 9001 BT, é a segunda variedade que incorporou a tecnologia, BT, usando um CRI, né, para controle. Bom, e qual que é a diferença da tecnologia do CTC, né, para essa tecnologia ou para essa estratégia junto com a Pangea Biotech? Nós utilizamos um vetor, né, esse vetor é o que
a gente insere dentro da cana-de-açúcar para conferir as características de resistência à broca e resistência ao herbicida. A diferença aqui, basicamente, é nós utilizamos dois modos de ação diferentes, ou dois genes CRI, ou proteínas CRI diferentes. Então, ele se liga, cada proteína CRI aqui se liga em um receptor diferente no inseto, né? E isso faz com que a tecnologia ela tenha uma maior longevidade. Ou seja, é muito mais difícil a quebra da resistência em dois modos ou dois receptores diferentes do que em um só. Então, esse é um diferencial. E aqui, vocês podem ver, então, tem um gene para resistência ao herbicida glifosato. E essa tecnologia que a gente vem desenvolvendo é o que a gente chama de tecnologia com FTO, ou seja, é uma tecnologia com liberdade de uso. Por quê? Muitas dessas sequências, muitos desses genes, enfim, eles pertencem a alguma instituição ou a alguma empresa, né? Por quê? Ela desenvolve aquilo, ela identifica aquele gene, ela leva anos, né, para desenvolver aquela tecnologia, e essa tecnologia, uma vez desenvolvida e mostrando que funciona, ela tem que... a empresa, ela vai patentear aquela tecnologia para usufruir por um determinado período, né, de tempo para retornar o investimento, ou seja, em torno de 20 anos, né, desde o momento da submissão, da aprovação daquela patente, ela tem 20 anos para usufruir. Uma vez que esses 20 anos passem, essa tecnologia, ou esse elemento gênico, né, seja resistência à broca ou resistência herbicida, né, ele passa a ser de domínio público, né? Então, muitas empresas hoje, né, estão entrando no Brasil com esse tipo de abordagem, ou seja, uma tecnologia genérica, né? Porque muitos desses genes ou dessas tecnologias, elas expiraram, né, o prazo de proteção, e você pode utilizar essas tecnologias porque ela já entrou em domínio público, né? Então, a abordagem que a gente vem utilizando, então, nesse projeto é isso. São tecnologias que já foram utilizadas em culturas de milho, de algodão, de soja, né? Mas que já entraram em domínio público. Nós fizemos uma montagem nova da açúcar, e essa combinação nova desses elementos do domínio público permitiu, então, a gente desenvolver uma tecnologia adaptada para a cultura da cana. E só para ilustrar, não vou entrar muitos detalhes, mas o processo de transformação genética, aonde tudo começa. Então, o processo de transformação, até a obtenção dos primeiros eventos, que a gente chama de eventos de transformação, que são indivíduos que nós vamos testar ao longo dos processos de teste de laboratório, caso de vegetação, campo, e depois selecionados os materiais, eles vão a campo para os ensaios, né? Então, isso aqui começa, então, tudo controla nessa etapa, então, onde a gente consegue gerar os eventos geneticamente. Aqui, também, só para ilustrar, é o registro do primeiro evento, né? Aqui do lado são as primeiras etapas que a gente faz de triagem, usando fitas, né, imunocromadas, justamente para visualizar a presença das proteínas que estão sendo expressas naqueles tecidos, né, das plantas, nas folhas, nos colmos, nas raízes, né, das plantas, para, na verdade, provar que realmente a proteína ela está sendo expressa em quantidade suficiente, né, para controle da praga e da resistência à herbicida. Aqui os primeiros ensaios que foram feitos em casa de vegetação, com os eventos ainda em fase jovem, né? Então, material
inicial que a gente foi obtendo, geramos vários eventos para justamente selecionar os melhores, né? Então, aqui nós temos a planta contém os genes, os dois genes de resistência à broca, mais o herbicida, né? Então, aqui foi colocado a broca e foi se mostra resistente a ambos, né, características, e aqui do lado, o controle, uma planta que não tem, né, uma planta normal, é aplicado o herbicida, morre após 7 dias, 5 a 7 dias, ela tem esse sintoma característico, e aqui a broca inoculada, depois de 10 dias, 12 dias, você também tem praticamente ela toda comida, né? Enfim, morre, é morte da planta. É multiplicado uma vez feito o screening, né, a seleção, então a gente vai fazendo a triagem ao longo do tempo dos melhores eventos. Também é feita uma análise de padrão molecular. Por quê? Porque esses eventos, quando você tem que levar isso e preparar um dossiê para esse material, para submeter a CTNBio, enfim, para todas as instâncias de aprovação, a gente também tem que caracterizar molecularmente esses eventos. O que isso quer dizer? Para saber quanto desses genes, né, a toxina, resistência ao herbicida, quantas cópias distorceram no genoma da planta. Então, isso é feito também uma caracterização, né, para a seleção, preferencialmente, de eventos com poucas cópias, de uma a duas cópias do cassete de expressão com um dos genes de resistência. Também, numa das etapas de seleção, a gente faz um ensaio com herbicida, né? Então, feitas repetições, né, dessas plantas, né, multiplicamos, repetição, a gente diferentes dosagens de herbicida glifosato. Nós testamos a dosagem com menor e testamos também 2, 3, 4 vezes a dosagem comercial, para justamente ver a flexibilidade de aplicação que tem e também o padrão de tolerância que essas plantas têm em relação ao herbicida glifosato. Aqui a gente pode ver a planta controle, em todas as dosagens ela morre, né, após 12 dias, mas os sintomas já começam a aparecer em 5 dias, de amarelecimento, clorose, né? E a gente vê nos eventos que a gente vai selecionando que todos que a gente selecionou, eles são resistentes a 4 vezes a dosagem comercial. Lógico que isso não vai usar campo, mas a gente testa para a gente ver a força que tem de tolerância ao herbicida glifosato nesse evento. Então, o uso recomendado é a dose comercial, mas a gente, em caso de vegetação, em regime de contenção, a gente testa dosagens superiores para ver a flexibilidade da tecnologia. Aqui também, uma etapa de triagem, né, dos eventos que a gente vai selecionando, que é o BIM-SAI com a broca, propriamente dita. Então, a gente pula as brocas em estágios neonata, primeiro, segundo, né, depender do lote que a gente tem, dos insetos, da Diatreia sacaralis, e a gente vai e realiza, então, esses BIM-SAIs. E a gente vê claramente o sintoma clássico, né, de morte aqui, do meristema, né, coração morto aqui, nas plantas que são normais, não são transgênicas, né, e a gente vê a formação de galerias, as folhas todas raspadas, né, numa primeira etapa, e depois ela penetra e forma a galeria como característico da lagarta, né, para se alimentar, e o dano muito claramente visto, né, depois que a gente corta o colmo, né, da cana, desses eventos. Em contrapartida, nos eventos selecionados, a gente observa só uma pequena raspagem, né, na folha inicial. A lagarta vai se alimentar e ela ingere um pouquinho da folha com a toxina, e isso já é o suficiente para matar a broca, enfim, e não causar, ela não migra, né, para penetrar no colmo. Então, ela só faz uma pequena
raspagem nas folhas. E aqui a gente vê um dos eventos, né? Então aqui a gente vê a transgênica e a NT. Então a NT totalmente deteriorada, com danos muito intensos, enquanto que as plantas, eventos, né, que foram nessas etapas selecionados, sem dano nenhum, né? Essa etapa que nós estamos concluindo agora é uma RN6, né, baseada na resolução normativa número 6, né, quando você testa esse evento a primeira vez no campo. Nós fizemos isso, esse material ele tá plantado, né? Então os melhores eventos selecionados durante essas etapas de triagem que eu mencionei anteriormente, nós levamos a campo. Então os três melhores eventos selecionados, eles estão aqui nessa LPMA, nessa liberação planejada no meio ambiente, na Fazenda Sucupira, aqui da Embrapa, Agroecologia, aonde nós estamos fazendo a etapa de multiplicação desses eventos. Por quê? Nós precisamos de muitas repetições, né, desses eventos para conduzir a RN23, que é a que vai realmente testar os eventos. Eu vou falar um pouquinho mais à frente. Então, uma vez a gente faz essa multiplicação, para ter colmos em quantidade, para fazer as mudas pré-brotadas, né, e ter quantidade suficiente para fazer um ensaio maior de fenotipagem disso a campo. Então, aqui não é para testar nada, aqui é simplesmente para multiplicar os eventos e ter quantidade suficiente para o ensaio da RN23. Né? Então, uma vez tendo esses colmos em quantidade, a gente faz as mudas pré-brotadas, né, para ter repetição suficiente, e aí, sim, a gente monta o ensaio, que aqui tem uma representação do croqui, né, que vai ser instalado agora, em setembro, outubro, né, aqui também na área da Embrapa Agroenergia, né. Então, nós já temos a RN23 aqui, né, autorizada pela CTNBio, e isso vai começar logo. Então, nós estamos quase finalizando essa etapa de multiplicação para iniciar a etapa de teste, né, e a fenotipagem desses eventos, a partir agora de setembro. E isso vai continuar, nós vamos testar em dois ciclos, então em cana-planta, né, e depois uma soca. Nós vamos avaliar, então, a incidência, índice de infestação da broca e também parâmetros agronômicos, enfim, a parte tecnológica também vai ser feita durante um período de 2 anos. Bom, em relação ao projeto de broca e herbicida, era isso, né? Basicamente era isso que eu tinha para mostrar, para vocês terem uma ideia do geral da tecnologia. E agora eu entro com uma continuação, né, do projeto, em parceria também com a Pangeia Biotech, né. A parceria deu tão certo que a gente, de comum acordo, o presidente, né, o Paulo De Luca, entrou em contato, nós, a respeito dessa questão dos fenóforos, do problema dos fenóforos, e decidimos, então, fazer uma versão 2, né, da tecnologia. Então, a primeira versão seria resistência à broca e herbicida, e a segunda geração da tecnologia, que é um projeto novo, né, que a gente começou, já está bem avançado também, eu vou mostrar, vou comentar alguma coisa, mas o foco aqui é combinar a tecnologia anterior à resistência aos fenóforos. Então, a tecnologia da cana, a primeira tecnologia, vai incorporar a tecnologia dos fenóforos. Então, nós teremos resistência aos fenóforos, resistência à broca e resistência ao herbicida glifosato. Então, essa é a geração 2 da tecnologia que estamos
desenvolvendo desse projeto em parceria. Bom, os semáforos é um problema sério, né? Não preciso nem falar muito aqui, né, sobre a questão, né? Quem trabalha com cana-de-açúcar sabe bem a questão dos semáforos, sabe o problema que vem crescendo, né, safra a safra, né? E só muito, muito rapidamente, então, é um besouro da família curculionite, né? Assim como o bicudo, né? Nós temos o bicudo do algodoeiro, né? Ele é da mesma família, né? Também do bicudo do algodoeiro. Nós temos o problema, é um sério problema para o algodão, mas também nós temos o nosso bicudo também da cana, né? Que também causa problema sério. Então, ele tem prejuízos aí de 20, esses dados, né? De levantados de 20 a 23 toneladas de perda, de prejuízo, né, hectarano, em áreas infestadas e com prejuízos aí grandes, né, dessa magnitude aí de bilhão, né, por ano. Aqui as fotos, né, deles, que alguns aí não querem nem ver por perto mais esse inseto. E o que vai acontecer? Qual que é, aqui só mostrando aquele esquema de novo, que eu mostrei anteriormente dos genes, então ele vai incorporar mais um gene de resistência, então ele continua tendo dois modos de ação para resistência à broca, um gene de resistência ao herbicida glifosato e mais um gene de resistência aos semáforos. E nós, como é um projeto novo, ele começou, né, ele não é um projeto tão avançado como o anterior, mas nós já temos muitos eventos já gerados, né, com todas as os genes incorporados. Então, proteínas anteriores, né, já estão sendo expressas em quantidade grande nos eventos. E, além disso, a terceira proteína, que é para a resistência aos fenófilos, nós já fizemos o teste de ELISA, né, para detecção e identificação da proteína, e também é positivo em quantidade bem grande, porque os ensaios que fizemos in vitro, né, com essa proteína, com a larva do bicudo, a quantidade necessária para matar, para ter mortalidade, do inseto foi bem baixa, e só para vocês terem uma ideia, a magnitude de produção dessa proteína na planta, na cana, né, é da ordem de 1000 vezes superior ao que matou em testes in vitro, né? Então a gente está bem animado para que esse novo trait, né, esse novo gene que a gente incorporou à construção anterior, possa funcionar e ter realmente efetividade. Só que nós estamos agora na etapa de multiplicação. Esses eventos dados in vitro já estão em casa de vegetação. Nós estamos multiplicando esse material para fazer os screenings que eu falei para você. Agora está sendo feito um screening de herbicida, depois a gente faz um screening de broca, e depois, mais para o final do ano, nós estamos programando para novembro, dezembro, fazer o screening, o bioensaio para os fenófilos nas plantas já em casa de vegetação. Não é simples, só para dar uma ideia para vocês, não é simples fazer bioensaio de fenófilos, como é simples para fazer ensaio de Diatreia saccharalis. Diatreia saccharalis é mais fácil de fazer os bioensaios, de ter o inseto, né, em grande quantidade. Os fenófilos não é simples. Tanto é que a gente está fazendo coletas desses insetos adultos para justamente estabelecer a criação dele em laboratório para ter quantidade de larva na fase correta para a realização dos ensaios, certo? Então, não é tão simples assim fazer o bioensaio para esfenófilos, mas nós estamos já batalhando já desde o ano passado para estabelecer a parte de criação, né, de dieta, de criação desses insetos aqui, em laboratório, e para permitir justamente fazer os bioensaios, tanto em casa de vegetação, quanto em campo. Bom, era isso, então. Essas são as duas tecnologias.
em relação essas são as duas tecnologias dessa parceria com a empresa Pangea Biotech. Agora, pode continuar? Eu vou mencionar um pouco aqui sobre o que a gente está planejando junto Embrapa, Pangea Biotech, em parceria com a Associação Brasileira de Bioinovação. Aqui eu estou dando meio um spoiler para vocês, isso deve sair logo, né? A gente está planejando, mas eu já vou fazer o gancho aqui para vocês que estão assistindo, né? Que a gente está buscando oportunidades de parceria, né? Principalmente para esse projeto que está mais adiantado, né? Da broca e herbicida, mas também podemos conversar também em relação ao bicudo. Então, a gente está planejando uma rodada de negócios que vai acontecer, a gente ainda não tem a data certa, mas provavelmente outubro desse ano, né, segundo semestre agora, uma rodada de negócios Embrapa, ABBI e Portfólio Biotech Agro, que, na verdade, congrega todas as ações de biotecnologia da Embrapa, né, e a empresa Pangea Biotech para uma negociação. Esse é um dos ativos que vai estar dentro da rodada de negociação, dos ativos biotecnológicos que estariam dentro da rodada de negociação. Mas terão outros ativos que vão, na verdade, não é só da Embrapa Agroenergia, são ativos da Embrapa toda, pré-selecionados, que vão estar disponíveis para parceiros ou não da BBI e também investidores, né? Então, nós temos ativos de coquetéis enzimáticos, insumos biológicos, enfim, uma série de ativos que estarão sendo apresentados no dia dessa rodada de negócio, né? E o modelo de negociação de parceria vão ser diferentes, né? Diversos, como cocriação, co-desenvolvimento ou propriamente o licenciamento da tecnologia, né? E esperamos vocês, né, nesse dia, mas vai ser feito o anúncio logo dessa rodada de negócio. Certo? Eu acho que era isso. Aqui é a nossa equipe Cana, né, Embrapi. Temos o Adilson, que muita gente conhece, parceirão aqui, né, de pesquisa, pesquisador, junto com a gente aqui na Embrapa. Nós temos uma equipe grande, né, a equipe do Paulo De Luca, lá da Pangea Biotech. Enfim, era isso, pessoal. Muito obrigado aí pela atenção. E agora, aguardem aí, nós vamos ter um vídeo passando sobre como fazer parcerias, né? E depois desse vídeo, é um vídeo bem curto, logo depois eu vou responder as perguntas que vocês fizeram, tá bom? Até daqui a pouquinho. Um abraço. Você já pensou em ter um produto com a tecnologia da Embrapa? A sua empresa e a Embrapa Agroenergia podem desenvolver juntas novas soluções para o mercado. Nossa parceria pode ser feita de duas formas. Em uma delas, você e os pesquisadores da Embrapa Agroenergia pensam juntos desde o início do processo. É um trabalho conjunto, que vai desde a concepção da tecnologia até o resultado final. É o que chamamos de cocriação. A outra forma de trabalharmos juntos é quando a ideia nasce e se inicia nos laboratórios da Embrapa Agroenergia e sua empresa se junta a nós numa fase mais adiantada do processo. É o co-desenvolvimento, quando você se torna nosso parceiro na fase intermediária da pesquisa. Tanto na cocriação quanto no co-desenvolvimento, caminhamos juntos na evolução da tecnologia. E quando chega a hora de inseri-la no mercado, a sua empresa assume a comercialização. Tudo de acordo com as normas que regem a propriedade intelectual. Ah, mas você deve estar se perguntando: quanto custa tudo isso? Não se preocupe! Quando formos parceiros na pesquisa, seremos também no financiamento, pois sabemos que é caro investir em inovação. Em nossa parceria, o custo de cada projeto é dividido em três partes. Um terço dos recursos é investido pela sua empresa, outro terço pela Embrapa Agroenergia, que assume as despesas de infraestrutura de laboratórios, equipamentos de ponta e equipes de pesquisa.
O último terço pode ser também financiado com recursos da própria Embrapa ou pela Embrapi, empresa brasileira de pesquisa e inovação industrial que fomenta projetos de inovação com parceiros do setor produtivo. Assim, boas ideias podem sair do papel. Cada projeto é discutido detalhadamente e possui um plano de trabalho com prazos para desenvolver tecnologias sob medida e agregar valor ao seu negócio. Se você já pensou nisso, agora é hora de trabalhar. Conte com a gente! Experiência, credibilidade, agilidade, flexibilidade, compartilhamento de riscos, recursos pré-aprovados, tecnologias customizáveis. É a empresa pública e a iniciativa privada trabalhando juntas em prol da inovação no Brasil. Bom, voltamos aqui. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Ele é bem ilustrativo, bem explicativo em relação à questão de parcerias. Bom, eu vou ler algumas perguntas aqui que fizeram. Se vocês tiverem perguntas, pessoal, podem colocar no chat aí, se eu souber responder, tudo bem. Mas já temos algumas perguntas aqui. O Leandro Diniz, da Embrapa Tabuleiros Costeiros, colega nosso aqui também, né? Um abraço aí, Leandro. Esses testes de cana-soca serão feitos em várias regiões do Brasil? Por enquanto, por isso que nós estamos buscando parceiros, porque a ideia seria testar isso em mais de um local, 5 locais, 6 locais diferentes, representativos da cultura, né? E representativos especificamente sobre a abrangência daquela variedade, porque cada variedade ela tem um nicho específico, então também tem que atentar a isso daí. Mas o ponto estamos testando por enquanto em só um local, né, que é dentro da Embrapa, mas a ideia é que a gente busque parceiros, que a gente consiga seguir em frente com essa tecnologia para justamente disponibilizar mais uma opção ou fazer com que o setor cresça. Aqui a ideia é essas tecnologias que a Embrapa vem desenvolvendo junto com a Pangea Biotech é justamente para fomentar o setor, para fazer com que o setor cresça, para dar alternativas para o setor combater, no caso aqui, insetos praga, né, herbicida, mas muitas outras tecnologias a gente vem desenvolvendo aqui, sabe? Para a questão de melhoria da biomassa, enfim, são várias tecnologias que a gente vem desenvolvendo e que a gente tem muito potencial para contribuir para o setor sucro energético. William Burnquist, William, obrigado por estar tá assistindo aí a apresentação, um grande abraço. Ele pergunta assim: foi avaliada a resistência dos materiais a outras lepidópteras? Teuquim, Licos, Elasmo? William, ainda não, William, mas a gente... Eu conversando com Paulo De Luca, a gente já colocou isso no radar. Tanto é que a gente começou a conversar com um colega da Embrapa, o Aldomário. Eu não sei se o Aldomário está presente aí. Eu vi que a Alice está, né? A Alice Kese está, que é pega dele lá. Sim, o que, que a gente fez? Nós tentamos coletar esses ovos de teuquim lá no Nordeste, mas como fizemos, trouxemos um lote grande, mas não é simples, porque esse material, a maioria dos ovos que vem, porque esse material é difícil. Primeiro é difícil pegar lagarta, e os ovos dele praticamente foram 500 ou mais, só 2 eclodiram, né, em lagartas, né. Então, é muito difícil fazer, mas realmente é importante, a pergunta sua é muito, muito pertinente, e eu acho que é importante, e com certeza deve funcionar para esses, mas é lógico, a gente tem que testar, fazer o ensaio. Teuquim, a gente já tentou,
não desistiu ainda, mas tem uma dificuldade por conta da biologia do inseto, enfim, é difícil. Assim como os xenófilos é também, né? Não é fácil, diatreia. E lá, uma outra coisa que a gente está pensando é testar, porque é o seguinte, na região Nordeste, especificamente na região Nordeste, existe um confundimento muito grande de diatreias, né? Porque às vezes as pessoas acham que é diatreia saccharalis, mas não é diatreia saccharalis, né? Lá tem uma diatreia que ocorre, é muito parecida, né, com a diatreia saccharalis, que é a Flavipenela, e eu acho que agora mudou o nome, se alguém aí me ajuda, né, que é da área, né, é Impersonatella, né? Bom, essa é uma que tem que testar também, William. E eu acho que é importante porque ela ocupa um nicho específico do Nordeste, né? Então, tudo isso tem que testar, sim. Eu acho que tem que... muito pertinente. E o pessoal do CTC, né? Que eu imagino que deva ter pessoal do CTC aí, que eu não... Eu acho que o Sérgio... O Sérgio Matar estava aí, né? Ah, tá aqui. Ô, Sérgio, um grande abraço aí, obrigado por prestigiar o seminário também. São parceiros nossos também, o pessoal do CTC. E eles, com certeza, testam também outras fontes aí de Lepidoptera, né? Então, é importante, sim. Chegou mais uma pergunta aqui do Sérgio. O Sérgio Matar. Sérgio, obrigado aí pela participação novamente. Quais as variedades dos eventos broca herbicida? Por enquanto, Sérgio, nós iniciamos as pesquisas com a variedade de domínio público, que é a 3280. Mas agora a gente só que isso eu não posso falar agora, mas dependendo da parceria, se a gente entrar em, tiver interesse, o próprio CTC ou qualquer outra empresa, qualquer outra instituição que tenha interesse, não está mais só em 3280. Eu sei que é uma variedade antiga, enfim, mas para nós é importante para testar a tecnologia, é uma prova de conceito importante em cana-de-açúcar, mas está em outras variedades de importância, já com muitos eventos. Tá bom, Sérgio? Então, se tiver interesse, seria importante, interessante conversar talvez nesse evento, né, de rodada de negócio, tá bom? Aí tem mais uma pergunta. Nelson Amado, não tem o local. Nelson, você está aí? Da onde você é? Você pode colocar aqui no chat, só para a gente saber da onde... Você é? Ele está colocando aqui. Após o lançamento comercial, haverá royalties para as empresas parceiras? A ideia aqui, Nelson, é ter um parceiro, porque nós não vamos levar isso ao mercado, né? A Embrapa não vai levar isso ao mercado, né? A parceria nossa com a Pangeia é justamente ter um parceiro que tem potencial para co-desenvolvimento, ou licenciamento, ou qual seja o modelo de negócio, levar isso daí ao mercado, e com certeza vai ser uma tecnologia que vai atender ao setor, vai ter, lógico, vai ter que ter uma contrapartida para pagar pelo desenvolvimento e retroalimentar a pesquisa, né? Para geração de novas pesquisas, novas tecnologias, né? Então, isso sim, isso faz parte do negócio, mas o importante é que novas tecnologias e sendo incorporadas para os players principais do mercado, isso faz com que o setor cresça, o setor se fortaleça. Mais uma pergunta aqui do Sérgio, do CTC, Sérgio Matar. O gene para os xenófilos tem FTO? Tem FTO, Sérgio, tem FTO. Nós já fizemos a análise de exploração comercial, né? Todas essas tecnologias, a gente, antes de,
de seguinte, faz essa análise de dispersal com uma empresa e não é feita pela Embrapa, é feita por uma, a gente paga isso para uma empresa de fora e é feito isso sim. Deixa eu só falar aqui do Nelson. Ah, o Nelson Amado é da Impacto Bioenergia, tá? O Rogério Nascimento, eu vou ler aqui porque não está no papel aqui. Qual o caminho para ter acesso à rodada de negócios e informações? Sou da Ativos, empresa produtora de etanol, açúcar e energia. Rogério, aguarda um pouquinho, porque eu só fiz esse spoiler aí, só para fazer o gancho de que vai ter essa rodada de negócios. Nós estamos preparando isso e vai ter todas as informações logo para os parceiros, para os investidores, enfim, do dia que vai acontecer essa rodada de negócio, tá bom? Eu não tenho ainda, porque a data ainda não fechou, mas logo a gente vai anunciar. Isso, e aí vocês podem também entrar em contato com a gente, mas vai estar amplamente divulgado. A Liz. Liz, nossa, prazer, hein? Que bom, a gente... Tanto tempo que a gente não se fala, né? Liz, a Liz é pesquisadora, trabalha com cana há muito tempo na Embrapa Tabuleiros Costeiros, né? E existem estudos em andamento para estresse abiótico com tolerância a déficit hídrico? Existe sim, Liz. A gente, além dessa tecnologia, a gente vem desenvolvendo, a gente tem estudo com cana também para tolerância seca. É de longa data. A gente já fez uma série de abordagens, a gente já fez uma série de tentativas, né? Estudos com tolerância seca em cana, a gente já vem trabalhando desde 2008, para você ter ideia. Então, a gente já fez vários ensaios, inclusive a gente tem como parceiro o CTC, a gente já fez de um dos genes, a gente testou em dois locais distintos, em parceria com o CTC, dentro de um projeto que a gente finalizou, né? Mas a gente tinha um projeto em parceria, nós testamos. O problema da questão da tolerância seca aqui, Liz, é que ela é muito difícil você mostrar que a tecnologia ela funciona, né? É uma característica muito complexa e muito difícil de mostrar, assim como você mostra uma tolerância herbicida. Passou herbicida, a planta morre, né? Ou resistência a inseto. Ah, o inseto come, o inseto não come. É fácil, visualmente é mais fácil de vender a tecnologia. Agora, tolerância seca, não. Ah, a planta ficou um pouquinho mais tolerante. Ah, não está vendo aqui? A questão da tolerância seca, para ter crédito para as empresas, como o CTC ou outras grandes empresas, você tem que ter uma tecnologia muito robusta ao ponto de mostrar uma diferença grande em condições. E não é sempre que se tem uma seca que pode realmente ter um prejuízo grande, né? Então, é muito sazonal. Então, às vezes, você tem naquela safra uma grande seca, aí na outra você não tem tanta seca, e isso depende também do local, né? Às vezes, o Oeste Paulista tem, na outra região não tem, no Nordeste deu, Então, é muito difícil de você mostrar. Mas hoje a gente tem também conduzindo na fazenda. Nós estamos testando 5 genes, 5 estratégias diferentes para tolerância seca. E nós vamos testar durante 2 anos, né, um ensaio bem montado. E logo daqui uns 2 anos, talvez a gente tenha resultados mais robustos para poder realmente oferecer por uma parceria, enfim. Mas também segue conduzindo ensaios para tolerância seca também. Rogério... Ah, tá, essa aqui eu já respondi, Rogério. Quais variedades, né? Já respondi. Ah, temos mais uma pergunta aqui do Diego. Oi, Diego, obrigado aí por também prestigiar a apresentação. Diego é o diretor de pesquisa e desenvolvimento do CTC, tá? Os 3 eventos selecionados em fase de produção de mudas estão na 3280? Sim, esses primeiros eventos que vão ser testados para a questão da tecnologia, para validar, enfim,
estão nela, mas é aquilo que eu te falei. Isso já está incorporado em outras variedades que talvez tenham interesse maior, né, pelo setor. São variedades com um apelo comercial maior, né? Temos mais uma pergunta do Francisco Cláudio da Conceição Lopes. Ele não colocou de onde é, mas se ele quiser colocar aqui, eu falo da qual instituição que ele é. Ah, é do CTC também, tá. Além dos genes, os elementos regulatórios e os vetores utilizados também são artificial? Também são, Francisco. Tem mais uma do Sérgio aqui. Os eventos 32 já possuem caracterização molecular completa? É quase completa, Sérgio. Falta só fazer o sequenciamento dos flancos, né? Falta alguma coisinha. Ah, sim. Também o Jaime Figueruti. Ô, Jaime, prazer tê-lo aqui. Obrigado aí pela participação. O Jaime é um parceiro da Embrapa aí de longa data, né? Era do CTC, agora está no ITC. A pergunta dele é: uma grande limitação da adoção de novas variedades é a propagação de cana, que é muito lenta. Como você vê esse desafio? Exatamente. Esse é um grande desafio que eu acho que o CTC e empresas, agora, recentemente saiu uma matéria, mas é uma tecnologia que já vem sendo buscada tanto na Austrália quanto aqui no Brasil para a produção de sementes sintéticas, né? Eu acho que esse é um grande desafio e uma grande oportunidade, né? Então, todo desafio tem uma oportunidade grande, né? E isso, uma vez viabilizado, vai fazer muita diferença para o setor, porque o plantio de cana vai ficar muito mais eficiente, muito mais rápido. A incorporação de novas variedades e traits de biotech vão ser incorporados muito mais rapidamente, muito mais. Porque o processo de incorporação de cana, pelo próprio processo da biologia, do desenvolvimento da cana, é lento, né? Então, uma variedade dessa do CTC, por exemplo, CTC-20, CTC-9001 e outras variedades que eles estão desenvolvendo, ela tem um processo lento de incorporação, né? Desenvolvimento, então isso vai num ritmo. Agora, se essa tecnologia se desenvolver, a coisa vai ser muito rápida, né? Vai ser muito mais interessante e o setor vai se beneficiar muito, né? Dessas novas tecnologias que estão surgindo, né? Sérgio Delmar, tem uma pergunta aqui. O Sérgio Delmar é o nosso parceiro aí de projeto de longa data. O Sérgio é pesquisador, melhorista de cana lá da Embrapa Clima Temperado. A pergunta dele: a Embrapa pretende trabalhar com melhoramento de cana em parceria ou em programa próprio? A sua pergunta é bem provocadora, né, Sérgio? Eu acredito que a Embrapa tem que ser considerada pelo setor. Quem tá nos escutando aí e é do setor sucroenergético, eu acho que tem que considerar a Embrapa como um grande parceiro, sabe? Nós estamos aqui, eu acho que a Embrapa está aqui para poder ajudar o setor, alavancar o setor, seja em pesquisa, seja em desenvolvimento de novos sistemas de produção, melhorias, insumos biológicos, né? Biotecnologia, pré-melhoramento, enfim, acho que a Embrapa ela é um grande parceiro. E se vocês enxergarem Embrapa dessa maneira, eu acho que a gente pode ganhar muito, o setor pode ganhar muito, né, com a nossa parceria. A Embrapa, ela, junto com outras instituições públicas, ela vem trabalhando, né, não é fácil, mas ela vem trabalhando, tentando redes de colaboração com as instituições públicas, né, universidades federais, como a RIDESA, né, que compõe uma rede grande de universidades federais, que contribui grandemente para o desenvolvimento de novas variedades de cana, o IAC, o Marcos Landel, né, diretor do Centro de Cana, nosso parceiro, o IAC, lá de Ribeirão Preto, também
de longa data, trabalhando em conjunto, desenvolvendo variedades também importantes para o setor, né, as variedades, outras opções estaduais, como IAPAR e universidades estaduais também, tudo isso faz parte de uma rede que a gente tenta, há muito tempo, desenvolver pesquisas, né, e realmente é isso, a gente vem desenvolvendo, tentando melhorar o banco de germoplasma, incorporar novos acessos, caracterizar a questão de seleção genômica ampla, né, incorporar isso dentro dos programas públicos de melhoramento, tanto da RIDESA quanto da Embrapa, em parceria, né, com a RIDESA, quanto com o IAC, biotecnologia, insumos biológicos, muitas coisas, muitos insumos, né, de inoculantes para fixação biológica de nitrogênio, né, controle biológico de broca, de esfenófilos, enfim, tem uma série de ações que a gente remodelou junto com, em parceria com isso, que a gente vai divulgar logo, logo esse projeto para vocês, a fase 2, e logo, logo vai ter uma divulgação legal disso e vocês vão ter mais detalhes, tá? Mas a Embrapa, pessoal, considerem ela como um grande parceiro de vocês, grande mesmo. A gente só tem a ajudar e a gente quer contribuir para alavancar o setor, seja com empresas públicas, seja com empresas privadas. Aqui primeiro, o Jaime Figueiredo, mais uma pergunta. Uma grande limitação da adoção de nova... Não, isso aqui já foi. Isso aqui eu já respondi. Está aqui. Marcin Rasnos, não sei se é assim que fala. Ele é da Europa. A pergunta dele é: quais são as outras plantas energéticas, além da cana, que vocês estudam? Marcin, a Embrapa Agroenergia, especificamente aqui a Embrapa Agroenergia, ela trabalha com outras plantas de grande potencial, tanto para produção de biodiesel, de óleo, enfim, de outros produtos. Então, são várias plantas, né? Macaúba, nós trabalhamos com dendê e outras espécies, tá? Especificamente monocotiledôneas, né? Uma gramínea, é a cana-de-açúcar, é a principal. Mas a gente tem projetos em parceria com outras unidades de pesquisa que trabalham com sorgo sacarina e sorgo biomassa. Então, esse é um projeto, uma parceria, né, com outras unidades da empresa, mas a gente tem pesquisas interessantes com sorgo, né, sacarina e sorgo biomassa para produção de biogás, para produção de etanol, né, e, enfim, são várias pesquisas em parceria. Marcela Notini. Marcela, se quiser colocar de onde você é. Ah, o Marcin está perguntando se a gente trabalha com Arundo Donax. Arundo Donax, Marcin, em parceria com a Embrapa Clima Temperado, o pesquisador Sérgio Delmar, que tá assistindo aí, ele é o pesquisador responsável pelas pesquisas de Arundo Donax. Se você quiser entrar em contato com ele, ele pode te dar muita informação, tanto da parte de banco de germoplasma, a parte de produção de etanol de segunda geração, que ele tem pesquisa. Aí vocês podem conversar com o Sérgio Delmar dos Anjos, tá? E a pergunta da Marcela é: o aumento no número de cassetes da tecnologia de segunda geração gerou alto impacto na frequência de eventos, quality, na caracterização molecular das plantas? Em termos de truncagem, número de cópias? Sua pergunta é muito boa e é bem técnica, né? Exatamente isso que acontece. Quando você aumenta o número de... Você vai fazendo estaqueamento dos genes, a eficiência de transformação cai drasticamente. Mas isso é questão técnica, né? Então, cada vez que você vai colocando... Por exemplo, no caso do cassete de esfenófilos, que tem muitos genes, né? A eficiência fica bem baixa. Bem baixa. E você tem isso daí que você comentou, truncagem, né? Tem uma série de problemas aí. Mas isso tudo passa por uma etapa de triagem, de qualidade do processo para que esses eventos sejam eliminados durante a seleção. Bruno Laviola, Bruno é pesquisador aqui da, da,
da nossa unidade, pesquisador da parte de, trabalha com a parte de espécies de melhoramento genético, né? Mas trabalha com a parte de espécies oleaginosas, com canola. Obrigado aí pela participação, Bruno. Poderia falar um pouco do trabalho de seleção genômica para aumentar a eficiência no programa de melhoramento da cana? Eu acho que o Bruno pode falar melhor do que eu, porque ele que puxa essa área de melhoramento, mas eu posso falar por cima. Dentro do projeto nosso, que a gente tem em parceria com a rede pública, né, de pesquisa com cana, com Rideza, com IAC, Embrapa, a gente tem uma iniciativa que já de longa data, e que a gente vem selecionando materiais usando essa abordagem de seleção genômica. Nós desenvolvemos um chip agora eu não me lembro, Bruno, acho que é 55K. Bom, tem um chip de cana desenvolvido durante a execução do... Isso, 55K. Desenvolvido durante o projeto Pluricana, e ele é um ativo nosso que vai permitir, então, a seleção de genótipos dos programas de melhoramento público, que já está implantado em três locais, né, Bruno? Três locais, com 500 acessos, 500 materiais com diversidade para seleção. Enfim, isso tá rolando. Poliana. Poliana é a Poliana que eu tô... É a Poliana que trabalhou comigo aqui? Deve ser, eu acho que é a Poliana mesmo. Ah, a Poliana, ela trabalhou aqui... A Poliana trabalhou 8 anos aqui na Embrapa, junto comigo, com cana. Hoje ela é coordenadora de edição gênica da GDM, com soja agora ela foi. Parabéns aí, Poliana. Poderia comentar sobre projetos em andamento utilizando edição de genomas em cana? Sim, Poliana. Essa é outra frente que a gente vem trabalhando, são dois projetos grandes que a gente aprovou aqui na Embragia, tem com outras 4 UDs, de açúcar especificamente a gente já vem trabalhando com edição gênica de cana, para 3 características, 3 genes, né, que a gente já previamente tinha prova de conceito, usando transgenia, usando tecnologia de RNA interferente para esses genes, e agora a gente quer incorporar isso, transferir essa mesma edição, essa mesma modificação, usando a tecnologia de CRISPR, que é modificação da parede celular para produção de etanol de segunda geração, alimentação animal, enfim, para características que utilizem a biomassa, né? Aumento em açúcar e tolerância seca, mas tudo usando a tecnologia de edição gênica. Qual é a vantagem de usar isso? A vantagem de usar essa metodologia ou essa ferramenta é que você pode, dependendo do tipo de modificação que você fizer, no caso dessas 3 que eu comentei, é uma modificação do tipo SDN1, né? Classificada como SDN1. Ou seja, grande chance dessas plantas modificadas com essa dessa forma, né? Com essa mutação, de serem consideradas não GM, baseada na nossa resolução normativa número 16 da CTN-Bio, que prevê, né, a análise desse tipo de novas tecnologias, né? Então, sim, a gente vem conduzindo isso desde 2018, projetos dessa natureza. Tem a pergunta do Sérgio Matar, do CTC. Só complementando, a Marcélia Notini, que fez a pergunta anterior, é do CTC também. O Sérgio Matar, quantos modos de ação para os fenóforos? É um modo de ação por enquanto, Sérgio. É muito difícil achar... É muito difícil achar resistência a coleóptero, não é fácil, sabe? No caso, nós estamos usando proteínas CRI, né? Mas, assim, quando você faz triagem de algumas proteínas CRI, ela não tem efetividade para coleóptero, né? Ou muito baixa efetividade para mortalidade para coleóptero. Mais tecnicamente, assim, explicando... Nós fizemos a triagem de, acho que, 5 proteínas CRI diferentes. Essa que nós optamos por usar, ela deu uma alta mortalidade,
mas a gente ainda, eu acho que tem duas boas, né, que poderiam ter uso para caso queira estaquear, né, queira fazer uma combinação e aumentar a longevidade da tecnologia, mas isso tem que testar, né, Sérgio? Tem que se testar. Pergunta do Diego, do CTC também, sobre os novos eventos de produção contendo gene para esfenóforos, também está sendo utilizada a variedade 3280? Num primeiro momento, a gente gerou muitas variedades da 3280 para prova, primeiro provar a questão em bioensaio, prova de conceito da proteína, mas já está incorporada no evento Walker herbicida também em outras variedades também. Isso pode ser objeto de negociação também na rodada de negócios. Tem a pergunta da Liz Kese também, mais uma. Quais as espécies de brocas testadas? Liz, por enquanto a gente testou a Diatreia sacaralis, mas a gente quer testar agora a Diatreia impersonatella, né? Porque é um variante que tem no Nordeste e confunde muito a questão de Diatreia de sacaralis com essa favinipella, que eu acho que também ela chama isso, é um nome antigo. Então é isso. E a gente gostaria de testar Telquim e outros também. Mas a ideia seria justamente agora em parceria ou com algum parceiro a gente fazer ampliação disso, né? Ampliar testes, ampliar locais, né? É um parceiro que tenha interesse em levar isso adiante, desregulamentar, né? Porque é uma etapa muito importante para que isso chegue ao mercado, né? Francisco Cláudio, o Francisco, de novo, né, do CTC. Como são divididas as atividades de desenvolvimento dos projetos entre os atuais parceiros, ou seja, quem faz as construções, transformações e assim por diante? Tem um pipeline? Sim, Francisco, tem um pipeline estabelecido. Dentro da nossa equipe, a gente divide as funções de cada etapa do projeto. Então, tem as expertises e a gente divide as expertises conforme a etapa do projeto, sim. Meu tempo acabou aqui, pessoal. Eu vi aqui, ó. Dúvidas não respondidas, envie por e-mail cnpy.webinar@embrapa.br. Mas eu acho que vai ficar aí para vocês anotarem. William? Ah, não, William só está parabenizando. Então, muito obrigado aí, pessoal, pela participação de todos. Eu estou à disposição. Quem quiser conversar comigo, fique à vontade. Pode entrar no meu e-mail ou no e-mail que eu passei anteriormente aí. A apresentação, ela vai ser disponibilizada no site, ela foi gravada, então vocês, quem não viu, vai poder ver de novo. E fique atento aos próximos webinars, que o próximo eu acho que é da BBI, né? Vai ter um outro webinar aqui, que vocês fiquem atentos aí, que vai ser divulgado logo. Acompanhe as nossas novidades de pesquisa nas redes sociais, que são vários, né? Twitter, Facebook, Instagram, enfim. Muito obrigado pela participação, pelo tempo de vocês. Um grande abraço.